Olá gamers, aqui quem fala com vocês é o Redman Games e hoje eu venho aqui mostrar para vocês como resolver este problema que você tenta abrir uma ISO e simplesmente ela carrega e não abre, que é o que acontece quando a gente tenta abri-la. A gente clica, ela fica carregando sempre e nunca mais abre. Tem muitas pessoas que relatam que às vezes demora 10 minutos para carregar, às vezes simplesmente não carrega, principalmente no Windows 11, mas acontece também nas versões anteriores. Então como que a gente vai resolver este problema? Você vai apertar Ctrl Alt Del e vai abrir o gerenciador de tarefas. Ou você, para abrir o gerenciador, você também pode vir aqui na lupinha, pesquisar gerenciador de tarefas e clicar aqui também. Quando abrir o gerenciador de tarefas, a função que a gente precisa encerrar é o Windows Defender Smart Screen. É isto que está atrapalhando o sua ISO de abrir. Então você vai clicar em cima com o direito, finalizar a tarefa. E num passe de mágica, simplesmente a sua ISO vai abrir. E aqui você já vai poder instalar o seu game que você baixou, ou programa que você baixou na sua ISO, backup aí de algum CD, DVD antigo que você fez e não está conseguindo abrir. É isso, se você gostou do vídeo, se ele te ajudou, deixa seu like, compartilha, se inscreve neste canal que está apenas começando. Um abraço e até mais.